Coisa linda, hein, velho? Nova Mutum. A galera tava empolgada, hein, velho? Tá do arame aí, beijo. Ó. Beijo. Tchau, tchau. Tá lindo, o show tá lindo. Obrigado. Fica com Deus, viu? Bom dia. Que prazer estar aqui de volta. Vai ser um show incrível, viu? Vai ser uma noite mágica que a gente vai viver aqui hoje. Luan City vai começar. Já estamos aqui na Apoteose, pronto para o Luan City Festival Rio de Janeiro, em prol dos nossos irmãos gaúchos do Rio Grande do Sul. Estamos aqui por vocês, viu? Que essa energia chegue no coração de quem está precisando nesse momento. Galera da Espoingá, estamos chegando, hein? Elevando o nosso pensamento agora, vai, joga a mãozinha no céu. Enviando toda a energia positiva para quem precisa nesse momento, para quem mais está precisando. Envia para o universo. Envia que dá certo. Finalizando mais uma semana de Luan City pelo Brasil. Depois de passar por tantos lugares, por tantas cidades, a gente finalmente chega em casa hoje e pronto para a semana que vem, que o trem vai ser pegado também. Bora!